Olá, seja bem-vindo ao Paisageando. No vídeo de hoje, vamos ver uma mansão rústica moderna construída com pedras, madeira roliça e tijolinhos à vista, que está localizada na zona rural do município de Camanducaia, Minas Gerais, Brasil. Se você gosta de arquitetura, decoração e paisagismo, inscreva-se e deixe seu like! Todas as terças e sextas-feiras, às 18h45, atualizamos o canal com novos vídeos. Erguida no coração da Serra da Mantiqueira, a Casa Mundo Verde esbanja beleza e muito conforto. Com pé direito duplo e várias janelas de vidro, o imóvel recebe bastante luz natural e oferece uma ótima visão da natureza que envolve a propriedade. A vista é ainda melhor quando apreciada do mezanino, onde fica a sala de TV. Mas a paisagem pode ser contemplada de todos os cômodos da residência campestre. Externa é deslumbrante e conta com espaço de fogueira, jardim, balanço, terraço e jacuzzi, abraçada por duas araucárias.
Como você pode ver, estas árvores imensas atravessam parte da casa, deixando o imóvel mais integrado à natureza. A moradia também possui um salão de eventos com churrasqueira, forno de pizza e balcão. E você? O que achou da Casa Mundo Verde? Queremos saber a sua opinião. Se você gostou do vídeo, compartilhe com seus familiares e amigos. Grande abraço e até o próximo encontro. Tchau, tchau!